Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. O desmatamento na Amazônia teve mais um mês de alta em relação ao ano passado. É o 14º seguido e o maior desde 2016, segundo dados de um programa do Instituto Nacional de Pesquisas Especiais, que mede a derrubada de florestas em tempo real através de um sistema usado para auxiliar as ações do IBAMA de combate a crimes ambientais. A destruição da floresta cresceu cerca de 10% em relação ao mesmo período do ano passado e atingiu o maior valor de quilômetros quadrados destruídos da série histórica recente, que começou no ano de 2015. Junho registrou mais de 1.000 quilômetros quadrados destruídos. O sistema ainda permite ser usado para acompanhar a tendência de desmatamento na Amazônia, que tem sido crescente desde antes do governo de Jair Bolsonaro. Em relação aos anos passados, os dados de junho de 2020 são ainda maiores. Em comparação com 2018, o desmatamento do mês passado cresceu quase 102%. Comparado ao ano de 2017, o aumento foi de 70%. Eu sou Sheila Monique, do Portal Norte de Notícias.